Ronaldo Perini, presidente da Casa Perini. Casa Perini no mercado, então, desde 1971 e hoje recebe um prêmio importante pela 8ª vez, né? Com o vinho JP. Então, conta pra gente como que faz pra ficar tanto tempo no mercado recebendo esse reconhecimento tão importante, sendo uma das marcas mais lembradas aí pelos gaúchos. Isto se deve aos gaúchos, não é nem mérito do fundador, que sou eu, e nem da vinícola da família Perini. Eu entreguei o primeiro vinho em Porto Alegre em 1971. O JP foi a forma que se iniciou no mercado com vinhos de uvas americanas. E para satisfação da família Perini e do grupo todo, estamos aqui pela 8ª vez. Acho que você não estava atuando nessa área quando nós tivemos este primeiro reconhecimento na memória dos gaúchos do vinho JP. Para nós é um motivo de satisfação, e hoje vermos sendo servido aí, aqui no evento, o Casa Perini. Então, que o Todo-Poderoso conserve o grupo da revista Amanhã, com as pesquisas para que venham à tona as marcas mais lembradas. E queira Deus que o JP permaneça mais vezes na memória das pessoas e seja citado neste evento tão importante para os gaúchos. Então, a empresa aí há tanto tempo no mercado, que dicas você daria para os empreendedores que estão começando agora, para que eles possam ter um negócio sustentável assim como de vocês? Que eles procurem oferecer satisfação aos consumidores e que tenham persistência. Me permito, minha cara, fazer um comentário. Quando eu vim pela primeira vez com 110 volumes para Porto Alegre, numa F100 que eu tinha em 1971, consegui vender 30, precisei retornar com 80 volumes para Farroupilha. Mas a persistência faz com que hoje a Grande Porto Alegre seja um grande mercado para os produtos da Vinícola Perini. Graças à persistência, ao esforço e procurar elaborar produtos que ofereçam satisfação aos consumidores. Acho que essa é a dica que eu poderia dar para todos os jovens que, como eu na época era jovem, acreditei que procurando fazer bem feito se poderia um dia ser lembrado junto aos consumidores. Tá bem? Certo, obrigada. Obrigado você pela oportunidade de transmitir os gaúchos. Muito obrigado por continuarem consumindo o vinho JP. Obrigado. Valeu.